Bom dia. Bom, sempre uma satisfação conversar com as senhoras e senhores. Hoje o briefing então é sobre as reuniões da semana que vem do G20. Uh, na verdade nós teremos quatro reuniões importantes na semana que vem, mas eu vou me permitir, e aí peço a paciência de todos, fazer um balanço do que a gente já fez até agora, porque é mais fácil entender as reuniões da semana que vem se a gente contextualiza, né? Ou, eu diria o processo de reuniões da presidência brasileira, né? Bom, só para dar um contexto geral, uma presidência, como é, sabem, dura do dia 1 de dezembro de um ano até 30 de novembro do ano seguinte, uma presidência do G20. Isso aí é padrão, todo ano acontece isso, tá? Ao longo desse período, há uma acumulação de reuniões de diversos níveis, né? Na verdade, a gente costuma começar com as reuniões mais técnicas, tá? Depois passa a ter reuniões ministeriais e no final tem a cúpula, que é uma espécie de culminação, ou seja, coroamento de todo o processo da, da presidência de um país. Tá? É, em cada o que a gente chama grupo de trabalho, por isso que é, é um pouquinho complexo. e Eu me permito fazer até para contextualizar que tipo de reunião a gente vai ter semana que vem, né? É, para cada área de atuação a gente tem um grupo de trabalho. Por exemplo, tem o grupo de trabalho de educação. Né? Tem o grupo de trabalho de saúde, tem o grupo de trabalho de agricultura, tem o grupo de trabalho de prevenção uh, de desastres. Né? São 15 grupos na trilha que a gente chama de Sherpas, tá? que é o que não é financeiro do G20, está na trilha de Sherpas. Tá? É... E, além disso, nós criamos duas forças-tarefa na presidência brasileira, porque a gente tinha dois objetivos específicos e precisávamos criar. Mecanismos para lidar com, essas, com esses temas. Tá? Além disso, há a Trilha uh, de Finanças, que tem em torno de oito iniciativas, como se fossem os grupos de trabalho da Trilha de Sherpas, tá? mas são todos, todos convergem para a própria reunião é, de ministros da, das Finanças e presidentes do, do, dos bancos centrais. No caso dos grupos de trabalho da, da Trilha de Sherpas, que são esses 15 que eu falei, para cada sequência de reuniões. Desse grupo de trabalho, há no final uma reunião ministerial. Então, por exemplo, haverá uma reunião ministerial sobre educação, haverá uma reunião ministerial sobre saúde, haverá, semana que vem, uma reunião ministerial sobre emprego, tá? e a é de desenvolvimento também. Então, é só para é, mostrar para vocês que, no fundo, a presidência brasileira, que começou em 1 de dezembro do ano passado, já realizou uma série de reuniões técnicas que agora levam a reuniões ministeriais. Então a gente está chegando uma espécie de segunda fase, né, até porque é o segundo semestre de fato, é, com uma concentração maior de reuniões em nível mais alto, porque agora os técnicos já se reuniram, alguns ainda têm reuniões técnicas, tá? o, o calendário é diferenciado entre cada área, tá? Mas alguns já estão concluindo os trabalhos. Então a gente inicia uma nova fase, que é a realização de reuniões em nível ministerial, tá? Por isso que a semana que vem é muito importante, porque na verdade a gente terá quatro reuniões, uma reunião ministerial de uma das duas forças tarefa que nós criamos, tá? Com a presença, inclusive, do presidente é, Lula, tá? Ah, e inauguramos uma espécie de segunda fase, porque no primeiro semestre a gente teve reuniões ministeriais, três reuniões ministeriais, tá? A gente teve uma de chanceleres no Rio de Janeiro e duas de ministros de finanças e presidentes de bancos centrais que foram a reunião de São Paulo e a reunião em Boston, tá? Mas é que tá, isso é normal nesse calendário porque somente a reunião de chanceleres e de ministros da, de finanças se realiza mais de uma vez, tá? No caso de finanças é tradicional, o modelo G20 sempre foi quatro reuniões ministeriais, porque aí são duas reuniões ministeriais na sede, país que é a presidência, e duas reuniões que são na verdade, é, casados com o calendário das reuniões do, do FMI do Banco Mundial. Por isso que a reunião foi em Washington em abril. Tá? Então, são os dois únicos, não é nem grupo de trabalho, são as duas únicas áreas em que se faz mais de uma reunião ministerial. Agora, nos outros casos, só se faz uma reunião ministerial. E é isso que a gente vai começar a ver a partir agora, a, da semana que vem, com a reunião de ministros do desenvolvimento. Que é a reunião no dia 22 e 23, tá? que será presidida pelo ministro Mauro Vieira uh, e, será, e terá também a presença, né, como uma co-presidência, uh, da ministra Simone Tebet, uh, do Planejamento, uh, do ministro da cidade Jader Barbalho Filho, e também da mi ministra Aniele. Então, na verdade, nós teremos no Rio de Janeiro, 22 e 23, ou seja, segunda e terça-feira, a reunião né, do grupo de desenvolvimento, em nível ministerial, que culmina, então, os trabalhos desse grupo. Tá? Bom, isso na segunda-feira. Na, segunda na terça-feira, aí ah, deixa eu fazer só um balançozinho. Né? Ah, como chegamos a essas reuniões? Eu recomendo a vocês darem uma olhada no, na nossa página do G20, porque tem o um calendário de reuniões. Se vocês olharem lá, não é pouca coisa. Né? Nós já realizamos... 84 reuniões, mas ainda temos 50 pela frente, sendo que dessas 50 pela frente, nós temos a, a algumas das principais reuniões, não só a cúpula, mas essas ministeriais que eu mencionei a, a, a todos. Então, é, eu recomendo que não deixem de olhar, porque é bem ilustrativo e até agora o calendário tem sido respeitado nas datas, né, ou atualizado também com frequência, mas é que tá, com isso vocês têm a ideia de como se organiza. Ah, Quantas são as reuniões do grupo de trabalho em nível técnico e como é que isso leva a uma reunião ministerial? Isso está mais ou menos, tá bem, eu diria, detalhado aqui na, nesse calendário na página, tá? Bom, chegamos a esse momento de 20, com essas 84 reuniões e, e 50 por realizar, tá? É, eu acho que um balanço positivo em relação ao que tínhamos como objetivos, tá? primeiro os objetivos principais da, da presidência brasileira aqueles três objetivos que são frequentemente mencionados né a questão da redução da desigualdade da fome e da pobreza tá esse é um deles a questão da mobilização para o combate à, à mudança do clima e também para as transições energéticas tá e a terceira é a questão da governança global a reforma da governança global em relação a esses três objetivos nós temos avançado tá? É, um deles, inclusive, a gente terá na semana que vem já um passo muito significativo, que é no caso da, da redução da fome, da pobreza e da desigualdade, o pré-lançamento. O pré por favor, é o pré-lançamento, tá? O lançamento pleno será em novembro, mas é o pré-lançamento ah, da Aliança Global contra a Fome. Tá? E em relação aos outros dois objetivos, também temos avançado bem, tanto que já prevemos uma reunião é, de chanceleres. Em setembro, na ONU, que é justamente para lidar com a prioridade da reforma da governança global. Tá? Isso também foi outra. Eu diria que ah, o, lança... o pré-lançamento da Aliança Global contra a Fome e também né, o avanço na discussão sobre a reforma da governança global avançaram tão bem que a gente já conseguiu não só né, realizar essa reunião ministerial da semana que vem, com o avanço nos documentos que nós queríamos adiantar, né? Ah, mas também no caso da governança global conseguimos também isso, que é a aprovação de todos os países do G20 é, da realização de uma reunião de chanceleres na ONU, ou seja, na sede da ONU, porque quando a gente fala em reforma da governança global, a visão ah, natural é dizer, ah, no centro dessa reforma da governança global tem que estar a ONU, e se a gente tem que dar um empurrão para fazer a reforma da ONU e precisa ser feita, né? porque nós temos um momento no mundo de muitas conflagrações, recorde no número de conflitos, como a gente viu ano passado, 183 conflitos, o um número que só havia nos períodos da Guerra Fria, ou seja, há 30 anos nós não tínhamos tantos conflitos concentrados num ano só. E além disso, a ONU, né? que já é uma, uma senhora de quase 80 anos, né? ah, precisa ser reformada para se adequar. Naturalmente, né, as realidades contemporâneas, inclusive na questão a, do combate à mudança do clima. Eu já mencionei várias vezes a, aos jornalistas que a Carta da ONU, por exemplo, não contém a expressão meio ambiente. Né? Então, alguma coisa, obviamente, precisa ser atualizada e, nesse aspecto, a ONU tem que estar no centro da reforma da governança global. Agora, nada mais simbólico do que fazer uma reunião sobre a reforma da governança global na sede da ONU. Com a presença de todos os países da ONU, porque essa também é a mensagem do governo brasileiro. O governo brasileiro não crê que o G20 substituirá a ONU. Crê que o G20 é um instrumento para fazer avançar temas na agenda global, mas em perfeita consonância e em apoio aos trabalhos da ONU. Então, é uma forma também de prestigiar a organização e fazer essa discussão com os chanceleres de todos os países dentro da ONU. Então, eu diria que os objetivos brasileiros têm avançado bem. A gente também. Pela primeira vez na história do G20, nós realizamos as reuniões. Já começamos a realizar as reuniões do grupo de trabalho de empoderamento das mulheres. Tá? Isso é uma inovação também na presidência brasileira. Foi uma decisão dos países do G20 na presidência indiana. Né? Isso é foi consignado na declaração de Delhi, em setembro do ano passado. E nós estamos contentes com o fato de que também né, conseguimos iniciar os trabalhos nessa área e tem avançado bem também. Além disso, tem avanços também na área é, social, de, eu diria de diálogo com a sociedade no G20, que é uma das prioridades do governo brasileiro. Nós teremos o G20 social no final do ano, isso foi aprovado também, ou seja, não houve objeções em relação a isso, e inclusive na reunião de Sherpas do Rio de Janeiro foi realizada a primeira interação dos grupos de engajamento do G20, e aí eu explico um pouquinho: os grupos de engajamento são os grupos justamente que reúnem organizações da sociedade civil e tratam dos diversos temas de interesse da sociedade para que sejam canalizados para, eu diria, as trilhas governamentais do G20. Tá? E uma inovação brasileira foi, pela primeira vez, fazermos, uma, né, como fizemos, uma, uma interação entre os Sherpas, que são os representantes dos líderes do G20, e os coordenadores dos grupos de engajamento. Foi uma reunião feita no Rio de Janeiro, na semana retrasada, se não estou equivocado, e foi também uma inovação nessa linha de prestigiar é, as reuniões, é, eu diria, a interação entre a sociedade e os governos para fazer avançar o G20. Tá? Além disso, também teremos na semana que vem a possibilidade isso é, uma, é, um, é um dado positivo também de, pela primeira vez em dois anos e meio, aprovar documentos em nível ministerial, tá, no G20. É, as senhoras e senhores sabem que, o G20 eh, não pôde aprovar declarações ministeriais nas duas últimas presidências, por conta de uh, controvérsias e, eu diria, diferenças no tratamento da questão geopolítica entre os países do G20. Mas também nós conseguimos eh, um acordo para que, uh, já na semana que vem, as ministeriais, caso queiram fazer, e a gente tem expectativa de que várias ministeriais emitirão documentos esses documentos possam ser aprovados como documentos de consenso dos ministros, o que não estava acontecendo, né? Eu diria já quase há dois anos e meio no G20. Então isso também é uma, é uma novidade importante. Então é nesse quadro, eu diria, de alguns avanços ah, nas negociações do G20 que nós temos as reuniões da semana que vem, tá? Então vamos começar pela reunião. Bom, vou começar pelo simbolismo de fazer a reunião é, onde será, que é no Galpão da Cidadania, tá? Um eixo fundamental da presidência brasileira do G20 é a busca da redução das desigualdades no mundo. Isso é um eixo que o próprio presidente tem repetido e estabeleceu como um objetivo muito claro para a presidência brasileira do G20, que é focar na questão da redução das desigualdades. E nós faremos no Galpão da Cidadania, que é no Rio de Janeiro, ali perto do Morro da, Previdência, da Providência. Ah, é perto do cais do Valongo, né? Que historicamente, não sei se tem conhecimento, é, era o cais no Rio de Janeiro que recebia, né? A, vamos dizer assim, a, é, os escravizados do tráfico negreiro. Né, então tem um simbolismo forte também nesse aspecto. E o próprio galpão foi construído ou foi projetado, na verdade, por um dos maiores abolicionistas brasileiros, um abolicionista negro, que foi o engenheiro André Rebouças. Né. Aliás que também projetou ele não chegou a construir porque o Rebouças Túnel foi construído muito mais tarde no Rio de Janeiro acho que foi concluído em 1960 ou algo por aí mas o projeto inicial do túnel Rebouças do Rio de Janeiro é do André Rebouças esse grande engenheiro negro abolicionista do final do século 19 no Brasil tá então ainda tem esse simbolismo que o Galpão da Cidadania foi projetado pelo André Rebouças e Galpão da Cidadania onde funcionou a ação da Cidadania do Betinho que foi um dos movimentos mais importantes e continua a ser a de eu diria chamar a atenção e concentrar esforços no combate à fome e à pobreza extrema então também é ou seja não é não é carente de simbolismo o fato que a gente está fazendo a reunião no Galpão da Cidadania as duas reuniões acontecerão lá duas dessas quatro né a reunião de ministros do desenvolvimento do G20 segunda e terça e a reunião ministerial da Força Tarefa a, da Aliança Global contra a Fome, que terá né, a, deverá ter a presença do, do presidente a Lula na sua abertura. Tá? Bom, dito isso, e já também é, entrando, desculpe se eu estou sendo um pouquinho longo, né, mas. Tenha um pouquinho de paciência, que eu acho que é importante contextualizar essas coisas. Primeiro, falo da reunião de ministros de desenvolvimento, segunda e terça. Então, culmina as reuniões do, do grupo de trabalho, em nível técnico, dessa área. Dois temas principais serão discutidos na reunião de ministros de desenvolvimento. Essa que será presidida pelo ministro Mauro Vieira, com a presença dos três outros ministros que eu mencionei. Uh, primeiro, a questão do acesso à água e saneamento, tá? É, os países G20 estão, inclusive, negociando um documento, talvez seja aprovado na reunião, veremos, que é justamente para dar um empurrão na mobilização de recursos e no intercâmbio entre instituições que lidam com ampliação do acesso à água a, e à rede de saneamento, tá? Principalmente para populações pobres. Isso é um bom avanço. É um dos dois temas principais da reunião de ministros do desenvolvimento. E o outro tema é esse que eu mencionei, que é o tema da redução das desigualdades. Está sendo negociado também uh, um documento em favor da redução das desigualdades nas suas mais diversas formas, racial, gênero, social, econômica, de forma geral. Né? Então, isso é um documento... Acesso, por exemplo, a recursos para combate à mudança do clima, diferença entre países também, ou seja, a desigualdade não é só... O fosso não é só entre pessoas, né? não é só dentro dos países, é também entre os países. Então, esse é um documento que... É um, também um documento né, importante da, dessa reunião ministerial. E serão organizados dois eventos ah, casados à própria reunião ah, de ministros do desenvolvimento, que são... Deixa eu ver aqui. Deixa eu pegar a minha a agenda aqui. Do, um que será no primeiro dia, na, na segunda-feira, dia 22, que é um evento organizado pela ministra Esther Dweck, do MGI, tá Uh, e é sobre é, é um grande evento uh, sobre reflexões sobre o estado do futuro chama States of the Future mas na verdade é, é qual é o papel do estado né, diante dos desafios globais que a gente tem tá? e se realiza justamente na segunda-feira à tarde uh, deixa eu ver o horário às duas da tarde a reunião de ministros de desenvolvimento perdão ter voltado começa às nove da manhã Tá, presidida pelo ministro Mauro Vieira, com a presença do, do, do ministro Jader Filho e da ministra Simone Tebet. Então, teremos depois é, esse evento à tarde. Ah, seguirá, na manhã seguinte, mais uma sessão dessa reunião, porque é uma sessão de agro saneamento, que é a sessão da manhã de segunda, e a sessão sobre desigualdade, que é na manhã de terça-feira. E, na terça-feira à tarde, haverá um novo evento, presidido pela ministra Simone Tebet, sobre redução da de desigualdade, é, principalmente no campo econômico, mas também né, com efeitos na área social. Então, aí também é um evento que a gente tem a apresentação de estudos que foram encomendados pela presidência do g 20 sobre a questão da redução da desigualdade. E a ministra preside esse, esse evento também. Bom, isso em relação à ministra do Desenvolvimento. Em relação à reunião de quarta-feira, que é a reunião ministerial da Força-Tarefa né, da Aliança Global contra a Fome, haverá um, um segmento de abertura que deverá contar com a presença do presidente Lula e da primeira-ministra de Bangladesh, a Sheikh Razina. Tá? Falando em simbolismo, tá, me permitam aqui uma parte, porque há, há uma visita prevista da primeira-ministra de Bangladesh, que é uma visita bilateral, que acontece no dia seguinte, no dia 25, mas a abertura é, dessa reunião ministerial. Pelo presidente brasileiro e pela primeira-ministra de Bangladesh, também tem um simbolismo importante, que é o seguinte: são dois países que conseguiram, entre outros, são vários países, mas esses dois países, entre outros, conseguiram fazer avanços significativos, significativos, é, do ponto de vista de combate à fome, à pobreza e à desigualdade, com base em programas sociais abrangentes. Então, isso aí é uma, é uma marca, eu diria, da redução da fome e da, e da pobreza nesses dois países. Tá? E com um simbolismo adicional, porque tanto os programas brasileiros como os programas é, de Bangladesh tiveram forte componente, aí voltamos à questão do empoderamento de mulheres, tiveram um forte componente, eu diria, a, de centrar as iniciativas é, no papel é, da mulher. Tá? No caso do, do Brasil, nós temos o Bolsa Família, que né, os recursos são pagos mensalmente às mães, né? E no caso de vários programas de Bangladesh também o centro é, na figura da, da mulher, como é o caso do microcrédito e outros programas. Então, há também um, um simbolismo muito especial, né, que é dizer esses países conseguiram reduzir significativamente a pobreza e a fome, tá? Mas com programas que, inclusive, se mostraram mais eficazes porque centrados é, na mulher. Isso aí também está comprovado. O Banco Mundial já já tem indicado isso de várias maneiras é muito mais eficaz estabelecer programas seja de microcrédito seja de transferência de renda quando a principal a, a beneficiária direta é a mulher então isso também tem um simbolismo adicional e por conta disso também será realizado na tarde desse dia um evento presidido pela a primeira dama do Brasil e pela primeira ministra de Bangladesh sobre programas sociais e seus eu diria né, e os elementos né, justamente de empoderamento de mulheres decorrentes desses programas sociais então é, é um, também vai haver um painel né, um debate presidido então pela primeira dama e pela primeira ministra de Bangladesh na parte da tarde sobre é, eu diria a centralidade das mulheres no, é, nos programas sociais de combate à fome e à pobreza tá bom então Evento de, de quarta-feira, abertura. É, na verdade, esse evento é co-presidido em nível ministerial pelos, por dois ministros, a, o ministro Mauro Vieira, das Relações Exteriores, e o ministro Wellington Dias, da Desenvolvimento Social, e também com a participação do ministro da Fazenda, Fernando Haddad, porque, no fundo, é a força-tarefa das duas trilhas. Então, isso foi também uma ideia... É, eu diria, orientadora da presidência brasileira desde o início. Para ter um G20 eficiente, é melhor, é, é, é importante articular melhor as trilhas de finanças e a, e a trilha uh, de Sherpas, porque, na verdade, uma lida mais com meios e outra lida com fins, ainda que também haja fins na, do outro lado. Mas é, é preciso sempre ter em mente a necessidade de adequar é, fins e meios. né? E naturalmente a trilha de finanças tem um papel importante na questão ah, de meios, para além de outras muitas atribuições e, e, e diria, né, e, e a centralidade da trilha de finanças em outros aspectos, tá? Então é uma reunião presidida é, pelos três, mas que terá é, uma, provavelmente uma intervenção é, não só da primeira-ministra do Bangladesh, mas também do presidente Lula ah, nessa abertura. O evento começa. Deixa eu ver aqui os horários. Às nove, com a apresentação, isso também é muito importante: a apresentação dos novos dados sobre o mapa da fome pela FAO. E aí, para deixar bem claro, desde o início, né, a, a negociação dessa iniciativa da Aliança Global contra a Fome foi feita em parceria muito próxima, muito coordenada com organizações internacionais como a FAO, o PNUD, o PMA. A ONU de forma geral e também os bancos multilaterais, como o Banco Mundial, o BID uh, e outros, né, o Banco Africano de Desenvolvimento também, porque é justamente é, uma reunião de esforços né, para a efetiva a capacidade nossa de combater a fome e a pobreza. Né? Então é muito importante, e a FAO, como a instituição de referência, justamente na questão da fome e do acesso a alimentos, vai lançar. Isso é, é, é até raro de acontecer, porque, geralmente, o, o lançamento, o ministro Renato saberá melhor sobre isso, mas, geralmente, o, e o ministro Saul também, porque os dois são especialistas no, no tema, o lançamento do mapa, geralmente, não é feito né, em países específicos. Né? A primeira, é ah, primeira vez que é feito fora de Roma e Nova Iorque. A primeira vez que é feito fora de Roma e Nova York, mas é que tá, tem um simbolismo especial, que, justamente, né, nós precisamos conhecer os novos números, os números de 2022, como sabem, são números deprimentes. Né? Uh, 700 e, entre 730 e 750 milhões de pessoas com fome no mundo, ou seja, quase 10% da população mundial. Uh, entre essas, em torno de 145, 150 milhões de crianças até 5 anos passando fome no mundo, ou seja, né? quase. é muito maior que a grande maioria dos países em termos de população, se a gente tivesse que reunir um, né, um, todos os. Bebês até 5 anos que passam fome no mundo, ou seja, uma tragédia absoluta. Tá? Ah, e esses números a gente tem percebido que nos últimos anos, é, em vez de cair, né, tem ah, subido em alguns casos, foi o caso desde 2020, com a pandemia. Então, a urgência no combate à fome e à pobreza no mundo é ainda maior, porque os números são muito negativos. É lógico que nós veremos os novos números, tá? temos a esperança de que alguma redução tenha acontecido, mas isso a gente tem que esperar. Para ver, e, e a importância, justamente também na quarta-feira, desse evento é que será precedido a reunião da Aliança Global contra a Fome será precedida pela divulgação do novo mapa, lá também no Galpão da Cidadania, pelos ah, analistas da FAO. Tá? Então, isso também é muito importante. Bom, além desses ah, eventos, eu vou. É passar a palavra ao, ao ministro Renato e ao ministro Saulo para que falem dos documentos que deverão ser é, aprovados na aliança, a, nessa reunião da Aliança Global contra a Fome, porque, na verdade, eles são o pontapé inicial da Aliança Global contra a Fome. Nós estamos felizes com o fato de que, é, em meio ano, nós conseguimos fazer aprovar esses documentos, tá? não, é uma, não é algo trivial, né? Uh, isso será a base da Aliança Global contra a Fome, ou seja, isso é uma espécie de um pré-lançamento, e o lançamento pleno será em novembro, porque agora a gente tem um trabalho de julho até novembro para trazer os países para a Aliança Global contra a Fome, já que nós temos os documentos de base já aprovados pelos países do G20. Então eu passo a, a, ao ministro Renato, bom, passo ao ministro Saulo e ao ministro Renato que né, poderiam comentar esse tema. Pode ser. Bom, obrigado, é, embaixador. Bo, boa dia, ou já boa tarde, não sei. Estou um pouco perdido com o tempo aqui, a todos vocês. É, só também começo dizendo que eu tenho formação universitária em jornalismo. Então, eu estou aqui sentindo um pouco de pena de vocês, porque é tanto conteúdo, tanta informação, é, e está difícil procurar né, o que destacar, onde é que está a manchete. Mas aqui, é, e deixo essas, essa, essa questão para vocês. Mas passando para o tema em questão, né, como disse o embaixador, são documentos que serão adotados na ministerial e foram negociados em todas essas ocasiões pretéritas, vocês devem se lembrar, é, inclusive a reunião em maio em Teresina, de nível técnico, outra reunião que teve antes em março em Brasília reuniões online, consultas eletrônicas tanto tudo isso foi feito na, no nível técnico, né, pela pela força tarefa, é, com muito apoio, muito entendimento dos países, então por isso a gente conseguiu esse resultado de acordar tão rapidamente uma uma densidade muito grande de documentos nesse nesse nível. então a, a ministerial adotará esses documentos, essa é a expectativa que já estão prontos e consensuados no nível técnico, né, então será adotado em nível político o que é, permite o G20 está dizendo por isso um pré-lançamento né esse aqui é a planta esse é o plano para a aliança global ela funcionará assim assim assado com essa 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 série de de, de procedimentos regras e princípios é, e a partir daí agora trata-se de materializar a aliança então ela passa a estar aberta a adesões voluntárias né? então o G20 ele aprova a aliança mas não necessariamente ele é, os países todos do G20 já estão sendo membros individualmente da aliança porque isso precisa de um processo à parte, né? então a, essa abertura a adesões acontecerá entre julho e novembro né? para quem quer ser membro fundador, claro que após o lançamento em novembro também continuará aberta mais adesões de mais países que quiserem é, entrar. Então esse, essa essa adesão ela se dá pela submissão por um país de um, um documento que se chama declaração de compromisso que o país faz com a aliança. Então, esse é um dos documentos que vão ser adotados agora, é o modelo para essa declaração de compromisso. O que, que precisa constar né, nessa declaração, que o país precisa endossar para que ele possa ser membro da aliança? Está se comprometendo com o quê? Né? Então, esse é o primeiro documento, só que é um modelo. Depois, cada país vai é, personalizar. O seu próprio a sua própria declaração de compromisso tem elementos mínimos e elementos opcionais que ele pode dizer também estou colocando esse tipo de oferta na mesa né? então tudo isso vai se desenrolar nos próximos meses a partir desse lançamento é, da, da, desse pré lançamento agora e, e do endosso dos documentos então o primeiro a declaração de compromisso é, tem outro documento que diz como vai funcionar a governança de que, que se trata o mecanismo e outro que é muito importante também para nós que é o os critérios para a cesta de políticas públicas. Né? Então, a aliança toda ela é baseada no princípio de apoiar muito concretamente a implementação de políticas públicas. Então, ela vem da experiência brasileira, né? que o MDS é um dos ministérios que lida com isso, né? gerencia o Bolsa Família e diversos outros programas sociais. Nós temos a experiência de que quando há uma política pública bem feita, bem implementada, é, o resultado é rápido, né? então a gente até espera, né? não sabemos ainda os números, mas que venham números bons no lançamento do, do SOF, que o embaixador se, é, é, mencionou, SOF é o nome formal do, do mapa da fome, é, em relação já ao primeiro ano de, do governo é, atual. Então, é, o Brasil, o governo brasileiro sempre teve muita crença né, na, na, na força desse tipo de política pública é, interministerial coordenada para ter um impacto rápido. E a aliança é baseada nesse princípio. Então, é uma cesta de políticas, né, são opções com, com baseadas em evidências, em exemplos concretos que os países fizeram implementaram ao longo é, do tempo né Bangladesh está aí também como um simbolismo sobre isso. tem políticas é, desse tipo muito bem sucedidas e, e se trata então de prover apoio, apoio financeiro, apoio de conhecimento e compromisso político. são os três pilares nacional conhecimento financeiro. É, para que os outros países escolham ali as suas opções. Muitas coisas eles já têm, mas precisam melhorar ou querem ampliar a escala. São programas menores ou programas que podem ser aperfeiçoados. Muitos já vão ter isso ou já vão ter isso nos seus planos, mas não conseguem apoio de implementação. E a aliança em si não vai fazer nada dessas coisas. Ela é uma, a ideia é que ela seja um, um, um mecanismo ágil, pequeno, flexível, é, inteligente para mobilizar, fazer um matchmaking, né, de quem é que é membro da aliança, não só os países, como as organizações, os fundos, então eles todos submetem é, seus compromissos e depois esse mecanismo de matchmaking vai dizer, olha, o país tal vai querer implementar tal coisa, quem é que pode apoiar isso e tentar fazer as parcerias específicas para avançar, né, que mais países tenham essa implementação. É, então isso evita repetir o que outras fóruns e organizações estão fazendo, né? então esses vão ser é, um pouco a linha dos, dos três documentos que estão sendo adotados além de uma declaração política, né? acho que o Saulo poderia falar mais dela também. É, bom dia, boa tarde. O Renato e o embaixador já cobriram. Tudo, né? eu acho que o último documento que o Renato não mencionou, é, é, que também está nesse pacote que vai ser endossado lá na quarta-feira que vem, é o conjunto de termos de referência, ou seja, são as regras mínimas ali de funcionamento da aliança e também a, a estrutura de governança, né, que vai definir quais serão os órgãos que vão tocar a aliança uma vez que ela seja lançada. Porque isso também eu acho que é, é, é importante ressaltar que a aliança foi construída. Utilizando o G20 como base, mas ela será uma aliança global e vai ser aberta a todos os países do mundo e outras entidades também. Né? Então, para que essa aliança funcione, uma vez que ela se despregue do G20, ela vai precisar de ter uma, uma base, um pequeno é, secretariado ali, e também esse, esse conjunto de países que vão tomar decisões em nome dela. Né? Então, a gente está chamando de, de junta de campeões né? Board of Champions que é esse grupo de países e outros parceiros que vão tomar as decisões em nome da aliança, para da enfim, a partir do ano que vem quando ela começará efetivamente a funcionar. Bom, e só para reforçar o que os dois é, disseram, na verdade a, uma das um dos elementos mais importantes da aliança é a consagração desse princípio, né, que para combater a fome e a pobreza é preciso ter programas sociais abrangentes, né? isso aí e é uma, eu diria que é um ensinamento que não é tão antigo, porque na verdade os programas sociais, como a gente né, veio a comprovar, que são os mais eficientes, que são programas de transferência de renda condicionados, programas de apoio à agricultura familiar, programas de merenda escolar, programas de cadastro único, programa do leite materno, né? que aliás é um dos né, sucessos maiores da cooperação brasileira no exterior, o programa de leite mater. Esses programas, né, a gente tem agora depois de duas duas décadas e meia, um pouquinho mais talvez de implementação, agora a gente tem um endosso internacional de instituições como a FAO, de bancos como o Banco Mundial, que dizem: "Esses são os programas que funcionam". Então a gente tem pela primeira vez um conhecimento acumulado, né? do que, que é eficaz para combater a fome é, no mundo, porque alguns países tiveram experiências muito positivas, inclusive um país do G20 e um país que não é do G20, porque o Bangladesh não é do G20, que estará na reunião ah, de quarta-feira. Então é muito importante como uma consagração também de um princípio. E para além disso essa tentativa de, é, eu diria, ligar todos os países, porque o que é interessante da aliança é que cabem todos, porque cabem países como doadores de recursos financeiros. Cabe em países, obviamente, como beneficiários, e a maioria dos beneficiários podem estar fora do G20, porque a fome é mais prevalecente, é, não nas maiores economias, mas né, em países mais pobres. Tá? E os países que fizeram programas sociais é, bem sucedidos, como o Brasil, México, Bangladesh, Índia, China e tantos outros que vão poder prestar cooperação técnica para, para, para os países beneficiários. Porque isso é que é interessante. O método, na verdade, é quase triangular. Tá? Você tem um país que tem a necessidade de um programa, por exemplo, o programa da merenda escolar. isso os senhores conhecem, as conhecem o programa é, brasileiro. Por exemplo, 30% né, dos recursos que os estados e municípios, é, aliás, 30% das compras que fazem para a merenda escolar nas escolas públicas, tem que vir da agricultura familiar. Isso é um enorme impulso à agricultura familiar. E a agricultura familiar é um dos fatores de redução da pobreza no meio rural, por exemplo. E de construção das bases de desenvolvimento de longo prazo. Né? Então, um país como o Brasil tem esse programa. Um país quer adotar o programa. Outro, um terceiro, pode ser o financiador, tanto da cooperação como, ah, eu diria, da destinação de recursos para o financiamento do próprio programa no país beneficiário. Então, é essa, eu diria. É uma aliança que engloba todos os tipos de país nesse sentido. Ou seja, que é inclusiva e, obviamente, vai muito além do G20. Então, eu acho que com isso, já falamos demais, né? Desculpe. Ah, passo a palavras, às a, né, perguntas. Não sei se esqueci alguma coisa dos eventos, falei de todos os eventos previstos, inclusive os paralelos, sim. Né? Tá. Então é isso. Eu me disponho a responder a perguntas. Bom, nós vamos circular o microfone. Eu peço só, por favor, que se apresentem antes de formular a pergunta. Bom dia. Eduardo David da Agência EFE. É, duas questões que, afinal, estão mais ou menos relacionadas. Mais ou menos. Por isso, sim, por isso da, da retórica e os ofícios meios. É, aliança é, Entendo que, afinal de contas, seria um grande espaço de cooperação e troca de experiências, mas eh, fico com a dúvida sobre os recursos. Ah. É, quem quem paga a festa? É, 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 mais é mais do que um espaço de cooperação, tá. porque, na verdade, existe um pilar financeiro da Aliança. Tá? Hum. E esse pilar financeiro engloba uma série de mecanismos inovadores. tá? Vamos lá É. Um dos principais fundos né, de combate à pobreza uh, do Banco Mundial, aliás, o principal é o AIDA. E nós estamos negociando com o, o Banco Mundial para que haja uma espécie de para que haja acesso ao AIDA para a destinação de recursos para a Aliança Global contra a Fome. Isso é, isso é algo que nós veremos, poderá ser anunciado. Na reunião do dia 24, não quero antecipar nada, mas isso, o engajamento do Banco Mundial, aliás, tem sido é, muito intenso. Inclusive, ah, foi, foi anunciado na reunião de Sherpas no Rio né, que o Banco Mundial deverá ter ah, um officer, um representante no Banco Mundial, ou seja, em Washington, da Aliança Global contra a Fome. Tá? Então, é muito mais do que propriamente cooperação. Porque isso que é interessante, são três pilares. Né? Tem o um pilar, tudo bem, do conhecimento, que são os programas sociais, tem o um pilar dos compromissos nacionais, o país que é doido, mas tem o um pilar financeiro. E a gente tem avançado muito nisso. Tá? É, alguns mecanismos inovadores que nós temos avaliado. O uso do que a gente chama de direitos especiais de saque do FMI, que recentemente foram, vamos dizer assim, né, autorizados a serem usados, para a Aliança Global contra a Fome. Isso está sendo. Eu diria negociado com dois bancos multilaterais de desenvolvimento. Tá? E, em, em, em boa fase de, né, de desenvolvimento nesse aspecto. Tá? É, outro tema que a gente está: é, que a gente gostaria de aplicar na Aliança Global contra a Fome: existe um mecanismo de troca de dívida ah, por experiências em diversos campos, por exemplo, É comum já swap, troca de dívida por proteção ambiental. O Bit fez um programa nessa linha com o Equador, né, que é Perdoar parte da dívida e destinar aqueles recursos para é, uma atividade como essa. Nós estamos é, buscando trazer esse mecanismo de, de troca de dívida também para a adoção de programas sociais, porque aí nós temos um, um dilema grave. Há uma infeliz coincidência né, na frequência de países com alta incidência de fome e na frequência de países com alto endividamento externo em sua grande maioria, há uma coincidência. Né? Países altamente endividados são países que têm altos índices de fome. Então, como ter espaço fiscal? Porque esses programas todos exigem algum, alguma, alguma capacidade fiscal de investimento, certo? Como ter espaço fiscal? Por que não adotar, justamente, né, o perdão da dívida? Isso é um dos mecanismos. Olha só, o que é inter... eu acho que é interessante da aliança é que a gente está juntando uma série de mecanismos. Por exemplo, parcerias entre um banco multilateral e um país, especificamente. E nós já temos boas notícias de engajamento de países. Eu não posso mencionar os nomes, porque esse país, né, obviamente, é uma questão delicada, mas a gente já tem a sinalização positiva de que vários países vão contribuir financeiramente, inclusive para o estabelecimento do secretariado. Tá? Então, é mais do que um, né, um, eu diria, um espaço de cooperação, é de fato uma articulação entre recursos financeiros, programas sociais que deram certo e compromisso de países que sofrem fome de adotar esses programas a fim de receber os recursos financeiros. Então, isso é importante. É importante porque a gente tem trabalhado também muito no pilar financeiro e é, e é um dos elementos fundamentais. Não é só a consagração do princípio que o programa social é fundamental para combater a fome, é também a destinação de mais recursos para isso. E as notícias até agora têm sido positivas. É, só um pequeno complemento também. O falou de como trazer mais recursos. Né? Tem um, um outro aspecto do pilar financeiro também, que é o melhor alinhamento dos recursos existentes. Então, uma fonte muito importante de ajuda ao desenvolvimento, né, que é a ajuda oficial ao desenvolvimento, é o, o ODA, é, em inglês, que os países ricos têm lá o seu compromisso interno né, de chegar numa meta de 0,7% dos seus PIBs é, como ajuda para outros países, em todas as áreas. E um dos relatórios que, que a presidência encomendou, que embasaram as conclusões e as ações da Aliança, né, foi sobre esse, esse estado do financiamento da fome e da pobreza. E a conclusão lá, muito drástica, grave, né, é que essa, essa, essa fonte para a fome e pobreza ela está mal distribuída, não vai para os países que mais precisam exatamente, é, e principalmente muito fragmentada. Então, é uma tendência de cada doador ter o seu pequeno fundo que vai apoiar um pequeno projeto na periferia da cidade tal. Assim, nada contra, são excelentes projetos, mas eles contornam o governo local. Né? Não tentam construir uma massa crítica para que tenha um programa como um Bolsa Família, uma alimentação escolar. Não se trata de pagar pelo programa, pelo país, mas para conseguir dar a capacitação, colocar os sistemas, colocar o treinamento, para que esse país depois consiga. Avançar com as próprias pernas. Então, isso não tem acontecido. E a Aliança, de novo, o princípio da política pública nacional integrada, né, trazendo isso para o lado financeiro, não quer dizer que vai acontecer do dia para a noite, mas o, as organizações financeiras e os países ricos doadores que assinarem as suas declarações de compromisso estão também se comprometendo a fazer seus melhores esforços para alinhar o seu programação atual né, com essa ideia da cesta de políticas da Aliança. Então, espera-se também que. Aos poucos, progressivamente, o nascimento da aliança vai gerar um alinhamento melhor do que já existe para esse princípio das políticas que funcionam. Eu... Ah. Só, para, só para complementar também, com, com base nisso que o, que o Renato comentou, tem outro elemento que eu acho que é importante, que foi muito reconhecido pelos países na, nas discussões, é a questão dos, dos fundos climáticos né, os chamados fundos verdes. É, tem esses números que o embaixador mencionou, né, de 730 milhões mais ou menos de pessoas que passam fome no mundo. A enorme maioria deles são pequenos agricultores, ou seja, são pessoas que vivem no meio rural e que dependem do campo. E que são as pessoas que mais serão afetadas pela mudança do clima. Já estão sendo afetadas em muitas regiões, Brasil inclusive e os fundos verdes, ou os fundos do clima, eles, têm, eles não permitem hoje um acesso muito fácil desse tipo de beneficiário. Né? Então isso também foi reconhecido como uma, uma possibilidade que deve haver um aumento de destinação de recursos para para adaptação desses pequenos agricultores no mundo todo para a mudança do clima. Obrigado. Eu o outro ponto é, que também tem a ver com isso de expectativas e realidades reunião de chanceleres na na ONU imagino que no marco da Assembleia Geral, em setembro. É, a reforma da governança global é um assunto que se discute já há mais de duas décadas, e lá vamos. É, quais são as expectativas reais? É, ou em que ponto está essa discussão real é, hoje? Obrigado. Não, obrigado pela pergunta. Olha, a expectativa é de dar algum passo. Por quê? Porque hoje há, eu diria, né, o reconhecimento pelos países, inclusive do G20. Isso ficou claro na reunião de fevereiro, no Rio de Janeiro. O, o ministro Mauro Vieira fez uma reunião, presidiu uma reunião em fevereiro com os chanceleres. Tá? E ali houve apoio unânime, tanto a fazer uma reunião na ONU sobre a reforma da ONU, como também a termos um, um, um documento na ONU que se chama chamado à ação é o call to action. Tá? E esse vai ser um documento, justamente centrado na necessidade da reforma da ONU de maneira abrangente, porque a reforma da ONU vai além da reforma do Conselho de Segurança. Né? É preciso empoderar a Assembleia Geral. É preciso dar mais atribuições ao Conselho Econômico e Social. É preciso fortalecer a Comissão de Construção da Paz. E é preciso atualizar a ONU de uma forma mais ampla aos desafios globais de hoje. Eu acabei de falar, né, da, eu diria da falta de atualidade né, dos textos fundadores da própria a, da própria ONU. Né. Então, a ideia é avançar nesse sentido de, por meio do G20, é como se o G20, né, tentasse ajudar por meio de um empurrão, né? Uma reforma que hoje se torna ainda mais necessária, por essas razões que eu mencionei. A ONU foi criada para você foi criada né, logo após a tragédia da Segunda Guerra Mundial e foi criada para evitar repetições, né? ou seja, para é, é, manter a paz e prevenir a ocorrência de conflitos. Esse objetivo da ONU, infelizmente, não tem sido cumprido. O fato de que nós tivemos um número é, recorde de é, conflitos no ano passado mostra que o sistema em si precisa ser reformado, precisa ser atualizado, tá? Então esse é o sentido. É lógico que o momento não é simples por conta das diferenças geopolíticas, mas ao mesmo tempo que o momento não é simples porque dificulta acordos, né? Nós temos sim a, a necessidade urgente de avançar nisso e o fato de que países que têm posições diferentes Sobre os temas geopolíticos hoje e posições, aliás, muito antagônicas, aprovaram a ideia de se fazer uma reunião do G20 pela primeira vez na história, na ONU, em setembro, e com o chamado à ação para a reforma do sistema. É um bom indício, porque estavam lá todos é, engajados nessa decisão. Né? No Rio de Janeiro estavam representados, eu não vou citar países, mas países que hoje. Né, tem diferenças significativas do ponto de vista geopolítico, mas ali houve uma decisão unânime, na reunião presidida pelo ministro Mauro Vieira, de que temos que avançar nisso. Então, isso é um bom sinal. Até onde iremos? Né? O mundo tem reservado muitas surpresas, quase sempre negativas, veremos. Mas é que tá, é, uma, é, é uma reunião inovadora nesse aspecto. E, obviamente, nós temos também expectativas para depois, na Cúpula do Rio de Janeiro, na Cúpula de Líderes, de avançar também nesse tema. Tá? Bom dia, eu sou a Mariana Halbert, do Poder 360. Eu queria saber é, que outros líderes mundiais, presidentes ou representantes de países que vão participar da reunião na quarta-feira, é, no Rio, e se vocês já têm uma expectativa, eu sei que talvez vocês não possam adiantar os nomes dos países, mas quantos países devem aderir nessa primeira fase de julho até novembro à aliança? É, o que, que vocês podem dizer, adiantar para a gente sobre isso? Obrigado. Olha, só para esclarecer, é uma reunião ministerial, então os líderes não foram convidados, na verdade. A primeira ministra de Bangladesh estará na reunião porque já vinha para uma visita bilateral e porque Bangladesh também tem um elemento simbólico, como eu falei, por ser um país que também não é do G20 né? e ao mesmo tempo tem né, um histórico de sucesso em programas sociais, então participará. O que nós teremos será a representação ministerial dos países. E muitos ministros já confirmaram nas mais diversas áreas. Porque nós teremos, né, olha, olha a sequência no Rio de Janeiro: a reunião de ministros de desenvolvimento na segunda e na terça. E a representação de ministros de desenvolvimento é variável de acordo com o governo. Tá? Ah, mas é que está: nós teremos presença ministerial significativa. Na quarta-feira, aí são ministros. Porque depende da forma também como o país se engaja na Aliança Global contra a Fome. Se é um país. Que está pensando justamente nos benefícios de participar da aliança global contra a fome para combater a fome no seu, né, da sua população, é óbvio que a tendência é enviar ministros da área de desenvolvimento social, por exemplo. Mas se é um país que é potencialmente doador, a tendência é mandar o um ministro ah, das finanças, de preferência com boa vontade. Né? Então há uma variação no tipo, no perfil dos ministros que virão, mas são três reuniões ministeriais. Só que no caso da reunião ministerial da Força Tarefa da Aliança Global contra a Fome, há um segmento de abertura que é de alto nível, porque terá deverá ter a presença do presidente Lula e da primeira-ministra é, de Bangladesh. Com relação ao número de países a aderir, isso aí é um processo que nós teremos resultado em novembro, mas obviamente o governo brasileiro estará engajado em trazer o maior número de países para a Aliança. O fato de que os documentos foram aprovados consensualmente. Por todos os países G20, que reúne as principais economias do mundo, já é um bom sinal. Né? É lógico que cada país tem que fazer a sua declaração específica, mas o fato de que todos os países G20 aprovaram os documentos que prevêem a entrada de países, tanto do G20 como de países de fora do G20. É um bom sinal. Agora, é, eu, eu prefiro não arriscar números, porque aí é uma questão, né? Não é só o um número, a questão é a importância também, como eu falei, de consagrar um princípio que é preciso destinar recursos para programas sociais que são eficientes na superação da fome e da pobreza, e com essa visão, porque isso também é muito importante. Esses são programas que não, não combatem apenas uma. Eu diria. Uma calamidade do ponto de vista humanitário. Isso é muito grave, de fato. Pessoas que passam fome. Mas são programas que têm características de geração das bases para o desenvolvimento de longo prazo. Por exemplo, um programa como o Bolsa Família, estou dando o um exemplo, ele é condicionado no sentido de que a mãe tem que é, é, levar o filho à escola, mandar o filho à escola, porque a frequência escolar é parte do Bolsa Família e nós temos tecnologia social muito avançada para medir a frequência escolar. Né? A mãe, ao mesmo tempo, tem que ir aos postos de saúde para vacinar os filhos. Se não vacinar, não tem acesso né, aos recursos mensais. A mãe tem que realizar os, os exames pré-natais. E a é todo também né, uma base, é, vamos dizer assim, né, de, de, de cuidados médicos que vem associados a isso. O que, que é isso? É um programa que gera recursos para compra de alimentos e de serviços básicos pela família, e, ao mesmo tempo, está dando acesso à educação e saúde, que são as bases fundamentais do desenvolvimento a longo prazo. Ou seja, você está dando as condições para a superação da fome a longo prazo. A mesma coisa com os programas da agricultura familiar. Porque, ao dar mercado, porque esses programas da agricultura familiar basicamente dão mercado à agricultura familiar, seja para a compra dos programas nacionais de alimentos de forma geral, seja para compras, por exemplo,. É, de merenda para as escolas. Se o agricultor familiar tem a certeza de que haverá um governo que vai comprar a sua produção, ele tem o incentivo para produzir. E ele tem a previsibilidade da sua da sua capacidade de produção. Então, esses programas são muito importantes porque eles geram estabilidade e condições de longo prazo para o desenvolvimento. Então, só uma parte. O número é importante de países, mas é que está não só o número a questão é da consagração de um princípio também tá? bom dia embaixador bom dia ministros é Bernardo Caran, da agência Reuters é, embaixador o senhor disse que conseguiram um acordo para que um documento para que documentos e declarações de consenso possam ser aprovados nas reuniões do G20 na semana que vem no Rio se o senhor puder elaborar um pouquinho mais sobre o que levou a esse acordo, qual a estratégia, se é aquela ideia de separação da parte geopolítica na hora de produzir os documentos. A questão é basicamente essa, e se isso envolve também a reunião de ministros de finanças e bancos centrais. Obrigado. Obrigado, Bernardo, pela pergunta. Olha, envolve sim. A ideia é a seguinte... O que nós é, acordamos no Rio de Janeiro, e foram os 20 países representados em nível de Sherpas, tá? foi que, primeiro, a gente precisa destravar, é, eu diria, a produção de documentos pelos ministros no G20. Tá? Então, esse foi um objetivo norteador. Tá? Para isso, o que a gente precisava fazer? Havia, nas reuniões anteriores, durante a presidência indonésia, durante a presidência indiana, a exigência de alguns países que, para ter um documento ministerial, era preciso ter uma referência a um conflito, que era o caso da Ucrânia. Né? Isso dificultava muitos trabalhos e não foi possível, tanto na presidência indonésia como na presidência indiana, ter declarações ministeriais aprovadas. Todos esses documentos que a gente está mencionando são formas de declarações ministeriais, porque são documentos adotados em nível de ministro. Então, o que acontecia antes? Só havia. Um documento da presidência, que a gente chama de declaração do presidente, chair statement, tá? em que a presidência reunia ali o que achava que tinha sido discutido e acordado nas reuniões, mas não eram, não eram documentos que vinculavam os ministros, porque não eram considerados documentos consensuais de todos os ministros. Então, um pouco para destravar esse processo, né, os países G20 chegaram a um acordo né, que é o seguinte. Não exigiremos mais a inclusão de linguagem sobre geopolítica nos documentos ministeriais. Por exemplo, teremos os termos, ah, por exemplo, é, os critérios para a inclusão dos programas sociais na cesta de programas sociais da Aliança Global contra a Fome. Cá entre nós não faz sentido ter um parágrafo sobre questões geopolíticas num documento que é técnico sobre a inclusão de programas sociais na Aliança Global contra a Fome. Então. Como fazemos? Fazemos um acordo, de que isso não entrará nos documentos, mas a presidência, e no caso é a presidência brasileira, vai emitir uma, um statement, uma declaração sobre as questões geopolíticas. Esse texto já foi negociado entre os países, já foi acordado. Tá? E, portanto, a cada vez que nós publicarmos um documento ministerial do G20, por exemplo, a tendência é Divulgarmos quatro documentos na reunião da Aliança Global contra a Fome. Haverá um, um documento adicional, que não é dos países, mas é da presidência, fazendo referência ao tema geopolítico. E esse texto já foi acordado. E o nosso propósito é que esse tema seja usado a cada reunião ministerial que tenha documentos a circular, aprovados. Não necessariamente todas as reuniões terão documentos a aprovar, mas naquelas que tiverem virá como um documento adicional um, uma declaração da presidência, cujo texto já foi negociado e já foi acordado a, entre os países. Então, essa foi a solução encontrada. Foi uma solução usada, inclusive, em outro grupo, que foi a APEC. A APEC é né, a Associação de Cooperação Econômica dos Países do Pacífico. Usou isso em duas reuniões ministeriais, na reunião ministerial de comércio e na reunião ministerial sobre é, mulheres. É, essas duas reuniões aconteceram em maio, se eu não estou equivocado. Então, nós aproveitamos essa fórmula e é, passamos a utilizar no G20 para destravar as, as declarações ministeriais no G20. Então, a expectativa é que todas as reuniões ministeriais daqui para diante né, possam emitir declarações, documentos ministeriais, com um adendo ou seja, documentos que não precisarão ter um parágrafo sobre o tema geopolítico, mas terão separado. Uma declaração de, da presidência com um texto que já foi acordado em todos os países. Mas é mesmo texto, o, o texto é basicamente o mesmo, mas tem que fazer a referência a que reunião aconteceu. Então são, né? É só adaptação, né? Aquela é, reunião, mas o texto é exatamente o mesmo, tá? Então é só adequação, porque, porque aquele negócio, a presidência da reunião de ministros de desenvolvimento é a presidência do ministro Mauro Vieira. A presidência da reunião de ministros da Fazenda é o ministro Fernando Haddad. Então, a referência à área específica, né, a gente tem lá muda né, a referência, mas a, o texto será o mesmo. Tá, tá, tá. Alguma pergunta mais? Oi, boa tarde. Natália Garcia, da Folha de São Paulo. Eu queria saber sobre a aliança. Duas questões. É, primeiro, quais são os termos base que vão fazer esse termo de compromisso? Né? Porque o, o ministro Godinho falou que podem ter questões adicionais, se os países quiserem acrescentar, mas eu queria saber um pouco a base desse modelo. E, em relação à adesão, é, tem alguns critérios? Vocês preveem alguma forma de garantir que não vai ter, por exemplo, um desequilíbrio entre países que possam ser financiadores, é, se coloquem como financiadores, e países que poderiam se beneficiar dessa Medidas. Bom, respondendo essa então, é, primeiro que o conteúdo desses documentos é, vai ser público, vai ficar no site do, do G20 no dia 24, assim que forem adotados, né, então isso tudo vai, vai estar conhecido lá. Né, é, aproveito até para. É, são quatro documentos, não sei se ficou claro. Então, o modelo das declarações, é, que é esse aí, da, a objeto da sua pergunta. É, o, o termo de governança né, que, o, que o Saulo é, detalhou e os critérios para que tipo de política pública qualifica ou não para a cesta né, da aliança. Então, mais ou menos, o escopo da aliança está determinado ali. E o quarto é a capa de todos eles. É uma declaração política que está sendo chamada de documento fundacional, né, que coloca todas essas questões, amarra né, os, os, os ministros... É, dizendo qual é a situação mundial, por que há uma necessidade de fazer alianças, justificando e dizendo qual é a expectativa em relação aos países, às organizações financeiras, de conhecimento, o que, que se pode fazer em todas essas áreas em prol da aliança. Então, esse é um, um documento, talvez, o de, de maior estatura política ali, que faz a capa dos outros três né, e endossa formalmente a, a aliança. É, então, assim, para as declarações individuais. Né? há compromissos, ela é bem personalizável, né? ela tem compromissos mínimos né? da, do, desse Sim. princípio norteador da aliança da cesta das políticas públicas, né? de fazer... Ela não é vinculante. Então, hoje em dia, qualquer coisa que seja juridicamente vinculante precisa que passe pelos congressos, tanto no Brasil quanto em outros países, se for uma organização internacional. Ela teria que passar pelos conselhos de administração. Então, se, se, se quiséssemos... É, tentar ir pela via de uma declaração vinculante, é, nós teríamos talvez os membros da aliança em 2030, já acabou o prazo dela funcionar. Então, a ideia é, é como muitas coisas hoje em dia no plano internacional, é trabalhar com declarações não vinculantes, porém com um contexto político forte, né? bem é, específico, que vai, de certa forma, é, gerar uma pressão política, né? uma vinculação, é, assim como é, em outros temas para as entidades se moverem. Então questões opcionais, por exemplo, além de um compromisso mais geral de um alinhamento para as políticas, uma organização um país doador pode escolher dizer, olha, eu agora estou definindo tantos recursos específicos para isso. Ou ele pode dizer, olha, os meus recursos atuais, eu vou atuar melhor, prefiro atuar melhor em transferência de renda condicionada. O outro vai dizer, prefiro atuar melhor em alimentação escolar. Né? Os países que entram não então são três pilares eles uma das partes é com a implementação olha eu, eu vou me comprometer com a, esse princípio da implementação de políticas da cesta que sejam convenientes adaptadas ao meu país ele pode também opcionalmente já querer listar desde já quais políticas que ele vai priorizar agora né para essa implementação é, então a, a intenção é que o Brasil dê o exemplo né Brasil Bangladesh sendo os primeiros a submeter suas declarações também é, mas os outros terão isso para é, como modelo, né? e para definirem. E ela não é essa declaração também não é fixa, né? Um país pode no ano seguinte ter mais coisas a fazer, ela atualiza. Né? Então essa essa é a ideia. Acho que nós temos uma última pergunta aqui. Boa tarde, Daniel Marques da Arco News. Eu queria tirar uma dúvida sobre é a questão da taxação dos super-ricos. Se eu não me engano, a presidência do Brasil no G20 pediu um estudo sobre isso, é, e o Ministério da Fazenda tem listado isso como um dos principais assuntos a serem tratados nessas reuniões da semana que vem. Então, eu queria entender o que pode ter sobre isso, se entraria no escopo da Aliança contra a Fome ou não. Bom, obrigado. Esse é um tema né, central também da presidência brasileira. O próprio presidente Lula se referiu, o ministro Haddad está muito engajado, mas por razões de cortesia né, e de atribuição né, de responsabilidades, eu sei que a Fazenda daria ou vai dar um briefing sobre, esse, né, sobre a reunião é, de ministros de finanças e presidentes do banco, dos bancos centrais, que vai acontecer na semana que vem quinta e sexta. Tá? E aí, eu preferiria que eles se referissem a isso, mas, obviamente, como a Aliança Global contra a Fome né, tem como expectativa a criação de mecanismos inovadores de financiamento, né, obviamente, poderia ser um dos destinos. Mas é que tá essa discussão dos destinos de, um eventual, de uma eventual taxação dos super-ricos né, uh, ainda é preliminar, e eu pediria até que, se, né, que isso fosse. Né, levado ao próprio Ministério da Fazenda. O que nós sabemos é que o ministro Haddad tem sido muito eficaz em lograr apoio de uma série de países para avançar nesse tema. Então, há uma expectativa muito positiva em relação a, ao assunto, dado o bom trabalho realizado também de convencimento, com base no estudo que você mencionou. O estudo é do Gabriel Zucman, que é um economista francês, ah, e que faz justamente o detalhamento né, de quantos haveria né, de recursos adicionais que poderiam ser utilizados, inclusive, né, para essa agenda ampla de desenvolvimento, se houvesse uma taxação mínima de 2% né, dos super-ricos no mundo. Né? Então, esse é um estudo fundamental, né? o Gabriel Zucum apresentou isso na reunião de ministros de Finanças em São Paulo, e esse bom embasamento Técnico, inclusive, tem sido a base para os trabalhos da Presidência Brasileira na, na trilha de finanças, para é, alcançar o maior número de apoios que possível que tenhamos para né, lançar essa iniciativa, tá bom? Obrigado. Bom, muito obrigado a todos e bom, nos vemos alguns no, no, no Rio de Janeiro. Então, obrigado. Só, só Exatamente as quatro reuniões que vocês esperam um dias só para a gente ter a ideia mais. É, então, tá, vamos lá: é, 22 e 23 uh, de julho. A reunião de ministros do desenvolvimento tá Rio de Janeiro, Galpão da Cidadania, dia 24. Reunião de ministros da Força Tarefa da Aliança Global contra a Fome com uma abertura. Pelo presidente Lula e pela ministra, primeira ministra de Bangladesh, tá isso dia 24. Aí a reunião é um dia só, e há duas reuniões nos dias 25 e 26. Tá, essa reunião é da Fazenda, ministros da Fazenda e presidentes do Banco Central no Rio de Janeiro, e uma reunião de ministros é sobre emprego em Fortaleza, 25 e 26, presidida pelo nosso ministro do Trabalho, né? Então, essas são as é, todas as reuniões. Se me permitem, eu imagino que o Ministro do Trabalho também é, dará um briefing sobre isso, mas é uma reunião que também tem objetivos muito importantes, né, que são relacionados claramente à presidência brasileira. Por exemplo, a questão do pagamento igual entre homens e mulheres é um dos temas centrais dessa reunião de ministros de, é, sobre emprego em Fortaleza tá? o Equal Pay. Tá? a questão do bom uso né, das tecnologias digitais né, no trabalho, uso ético né, para preservação né, e promoção do emprego, tá? Ah, e tem um terceiro tema na reunião de ministros do trabalho. Deixa eu ver se eu... mas é que tal? Tá, o, o Ministério do Trabalho pode dar os detalhes, né? Que é... ah, sobre trabalho decente, que é uma iniciativa que o Brasil tem promovido, inclusive houve uma iniciativa bilateral Brasil-Estados Unidos entre presidentes. A Lula e o presidente Biden, né, o próprio presidente Lula mencionou isso no discurso que fez na reunião do G7 é, na Itália. Né, então, também a promoção né, do trabalho decente de forma mais, mais ampla. Desculpa, alguém perguntou o quê? Os horários. Eu acho que essas duas reuniões. Bom, a reunião de segunda-feira, é, ministro de Desenvolvimento, às nove da manhã. Tá? A reunião é, da, força, da, da, da Força Tarefa. Aí, 9 é a apresentação do SOF, que é esse mapa da fome e da falta. Tá? O segmento de alto nível com o presidente Lula, previsão é, de que aconteça de 11 a meia-dia e meia. Tá? Ah, o, o Renato está insistindo aqui para falar que vai haver transmissão é, da reunião. tá? O problema é que a gente tem que ir ao Rio de Janeiro, transmissão, aí acabou no? É, e o horário é, da reunião de ministros da Fazenda eu não tenho aqui, mas suponho que seja comece na manhã do dia da quinta-feira, como também a reunião de ministros sobre emprego. Tá? Muito Obrigado. obrigado. obrigado.